Você morre de vontade de fazer desenhos dos seus personagens preferidos. Seus problemas acabaram. Agora surgiu o curso Desenho Método Fan Art 2.0. São apenas 6 módulos, mais um bônus incluso, com exercícios práticos e sem enrolação que irão trazer resultados incríveis e visíveis em poucos dias. Link na descrição. Como Mihawk se tornou o maior espadachim do mundo de One Piece? Quem ele conseguiu vencer para alcançar esse patamar? Havia outro espadachim com esse título e o Falcão superou esse tal espadachim para conseguir ser nomeado o maior de todos? Aliás, será que Mihawk possui o nível de força de um Yonko, indo um pouquinho mais além? Com algumas infos que teremos aqui, talvez dê para teorizar que Zoro não derrotaria Mihawk neste ponto da história. Talvez isso só aconteça nos momentos finais de toda a série The One Piece. Quer saber todos esses detalhes e segredos? Se liga que eu vou falar nisto agora. Fala galera, Evandro Fuzari, Evandro com mais um vídeo para vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Mais um videozinho The One Piece, essa semana vai pegar fogo vários vídeos. A volta de Berserk, quem diria, em dia 23 tem capítulo de Berserk. Já anota aí na sua agendinha para conseguir ler e vai ter review aqui no canal, obviamente. Antes de eu começar, aproveita para se inscrever. Se ainda não se inscreveu, ativa o sininho para receber todas as notificações. Inscritão Mangalático, dispara o like para dar aquela fortalecida. Hoje temos um vídeo de Mihawk, os olhos de Falcão, o maior espadachim vivo aí e a meta de superação do nosso querido Zorão. Uma pergunta que você já deve ter feito para si mesmo: como ele conseguiu o título de maior espadachim? Quem Mihawk superou? Esse vídeo vai servir para matar a sua dúvida. Aliás, se tivesse um ranking de perguntas feitas por vocês nos comentários, certamente uma das mais bem posicionadas seria: Mihawk tem um nível de força de um Yonko? Ele é tão forte assim? Para responder essa pergunta, precisamos arrumar algumas coisas que às vezes são mal interpretadas pelos fãs. Esses níveis por nomenclaturas, nível almirante, nível Yonko, nível comandante Yonko, esses níveis são totalmente fictícios e não devem ser levados tão ao pé da letra. Os níveis de força de personagens nesse ranqueamento podem variar e muito. Alguns exemplos: Garp é um vice-almirante e não fica em nada abaixo dos 3 almirantes. Em questão de poder, Buggy é um Chichibukai e dificilmente aguentaria meia hora de porrada com outro Chichibukai, como por exemplo Weevil. Encare esses níveis como hierarquias e posicionamentos e não níveis de força. Se analisarmos o que é um Yonko, alguém forte? Sim, obviamente, mas em One Piece serve para nomear um imperador do mar, alguém com influências em diversas ilhas da Grand Line e uma força militar bem grande, ou seja, ele possui territórios e uma frota considerável de apoio. Luffy foi considerado o quinto imperador pelas fake news de Morgans. Por enquanto, ele não é forte como Kaido ou Big Mom no X1, mas possui uma frota bem considerável e alguns territórios, então ele pode ser colocado sim nesse patamar. Então mesmo o Luffy tendo força individual ou não para estar ali ranqueado entre os Yonkos, ele vai estar de qualquer forma. Mesmo o Buggy pode se tornar um imperador mais pra frente na série. Se você pegar os antigos Chichibukais, todos possuem uma força bem considerável. Eles enfrentaram alguns Yonkos. Crocodile, por exemplo, enfrentou Barba Branca quando era jovem. Claro que no processo ele perdeu sua mão e ganhou aquela cicatriz em seu rosto. O Moria enfrentou Kaido e perdeu toda a sua tripulação na batalha. E temos Mihawk que enfrentava Shanks. O barulho de suas batalhas ecoavam pelos mares, conforme Barba Branca nos disse. Então esses caras são fortes pra caramba. O Crocodile, ele é muito subestimado pelos fãs de One Piece. Aliás, ele perdeu pro Luffy por usar o mesmo artifício e subestimar o chapéu de palha. Mas foi revelado aí com um filme de Stampede recentemente que Crocodile lutou com Douglas Bullet quando ainda era jovem. Uma batalha que acabou sem vencedor, acabou em empate. Douglas Bullet, segundo Buggy, era tão forte quanto Silver's Rayleigh. Esclarecido alguns pontos, agora vamos à pergunta que deve ser feita de forma correta. Mihawk tem o nível de força de um Yonko? Em questão de poder, ele pode bater de frente? Eu colocaria Mihawk em um patamar próximo, sim. Ele poderia peitar qualquer um dos imperadores em uma luta individual. Se ele ganharia ou não, aí seria outra história. Temos suas lutas com Shanks, mas Shanks pode não ser um espadachim full time. Ele pode ter outros poderes.
Quem sabe o que ele pode fazer com aquele haki do rei monstruoso que ele possui. O Ruivo sempre foi forte. Naqueles flashbacks dele e de Buggy no navio de Roger, o Buggy mesmo diz que o Shanks já era um absurdo de forte quando era jovem. Eu não estou subestimando Mihawk aqui, mas pode ser que Shanks lutou com ele usando apenas as suas habilidades de espada e não todos os seus poderes. Shanks é um gentleman, sabemos disso, e é algo que ele faria, pois até se acabou criando ali uma amizade entre ele e Mihawk devido a todas as suas lutas. Exemplificando, seria mais ou menos como Luffy ter alguma skill de espada, duelar com o Zoro sem usar seus poderes de Akuma no Mi. E não vou longe em dizer que Shanks pode ter perdido o duelo, sim, não sabemos como foram essas lutas, ganhando alguns, perdendo outros, empatando a grande parte. Uma luta nunca repete os mesmos golpes e qualquer um pode sair como vencedor. Mas isso é uma especulação, visto que nunca foi falado que Shanks possui outras habilidades além da espada e seu haki monstro. Mas Mihawk certamente é forte o suficiente para duelar com o Ruivo e mesmo perder a vontade de lutar com ele após Shanks perder o seu braço, mostrando que ele superou o Ruivo nas habilidades de espada. Então nos perguntamos como Mihawk conseguiu o título de maior espadachim do mundo. Felizmente os cartões Vivrecards, os databooks em forma de cartão, nos revelam coisas bem legais sobre ele. De acordo com seu Vivrecard, Mihawk já era um infame espadachim durante a era de Roger, no qual ele e Shanks ainda eram adolescentes, jovens adultos. Mihawk já era bem famoso mesmo antes da grande era dos piratas começar. Mihawk em seus primeiros rascunhos iria ter alcunha de o Clarividente. E basicamente o que isso pode nos dizer? Quer dizer que talvez ele possui um haki de observação absurdo. Quem sabe quais os limites desse poder e o quanto ele pode prever dos ataques dos seus inimigos. Certamente é um mestre nesta arte também. Mas a jornada para Mihawk se tornar o maior espadachim do mundo não é tão fácil de exemplificar como, por exemplo, a jornada de Zoro. Para Zoro ser o maior atualmente, ele precisa derrotar Mihawk. No cartão de Mihawk é dito que ele treinou implacavelmente por muitos anos, desafiando inimigos cada vez mais poderosos, até que ele não teve mais adversários dignos. Ele aguarda ansiosamente pelo dia em que um mestre espadachim surgirá para superar até mesmo o seu grande rival, Shanks ou Ruivo. Ou seja, ele espera alguém mais forte surgir e por enquanto não encontrou adversário que consiga tal feito. Ora, mas Rayleigh, Fugitora, Shiryu da Chuva? Bom, podemos colocar que em um duelo limpo de espadas, Mihawk ainda seria superior segundo esses dados. Mas como exemplifiquei, uma luta usando todo o poder pode ser diferente. Como por exemplo aí os poderes de Akuma no Mi, perderia toda a essência de um duelo espadachim. Mihawk é o espadachim mais forte em um duelo de espadas. E ainda não surgiu ninguém que o supere neste quesito. Mas não quer dizer que ele não possa ser derrotado. Há uma diferença muito grande em ser um espadachim e apenas utilizar uma espada. Ser um espadachim é mais do que apenas usar a espada. É ter a mentalidade e a forma de como se duela e encara a sua jornada. Por enquanto, o único espadachim que duela de forma clássica, com espadas e nada mais, é o Zorão. Mihawk colocou um esforço muito grande, insano, para chegar ao ponto onde ele chegou agora. Ele ganhou esse título através de um esforço absoluto. Ele não tem uma equipe ou domina um território, mas pode bater de frente com qualquer Yonko. Oda disse que não há espadachim conhecido ou desconhecido que seja mais forte que Mihawk até o momento. Então isso coloca automaticamente Mihawk acima de todos os espadachins, mesmo que ele não tenha lutado contra todos eles. Quem quiser o título sabe onde achar o Falcão. E aqui entra um ponto interessante de porque talvez Zoro ainda não consiga derrotar Mihawk neste ponto da série. Talvez leve mais alguns anos, quem sabe um time skip após o final da série, com o Zoro mais velho desafiando Mihawk. E por que eu digo isso? Mihawk já era poderoso na época de Roger, ainda jovem, já tinha seu nome conhecido como um fabuloso espadachim. Porém, atualmente ele tem 43 anos e deve estar aí no seu auge de força. O que reforça mais ainda isso é Douglas Bullet, com 19 anos, era alguém tão forte quanto Rayleigh. E ele continuou treinando e atingiu seu ápice de força aos 43 anos. Zoro atualmente está na metade de sua jornada. Claro que temos aí a força do protagonismo, mas seguindo as linhas temporais de força e os níveis, Mihawk talvez seja mais forte que Zoro por enquanto.
Talvez nosso Zorão ainda precise de mais um pouco de treinamento para poder superar os olhos do Falcão. Se lembrem que Zoro treinou por apenas 2 anos sob a tutela de Mihawk. E Mihawk passou sua vida toda na jornada de aprimoramento de suas habilidades. Mihawk, com a idade de Zoro, possivelmente já tinha lutas com monstros de níveis aí de Shanks e Douglas Bullet. Então, essa é a jornada de Mihawk, como ele se tornou o maior espadachim do mundo. Ele continuou batendo em quem havia para bater até se tornar o maior de todos. Isso não significa necessariamente que ele é a pessoa mais forte, mas ele provou como espadachim não tem um igual até o momento. Cabe a Zoro completar sua jornada e a promessa feita. Quando isso vai acontecer, teorizem, meus amigos, e deixem aqui nos comentários o que, que vocês acham. Então é isso, galera. Conseguiu sacar aí? Tem uma grande diferença entre ser um espadachim e você simplesmente utilizar uma espada em batalha. Não torna aí um clássico espadachim. E quando falamos de espadachim mais forte, são pessoas como Mihawk e Zoro. Fujitora é forte? É, mas ele nunca cortou ninguém. Ele usa a sua espada basicamente para o controle da sua Akuma no Mi, que, diga-se de passagem, é uma das mais overpowers. Shiro da Chuva agora tem uma Akuma no Mi extremamente roubada. Não dá para saber como ele vai utilizar isso em batalha. Silver's Rayleigh também é um mistério, seus poderes, assim como Shanks. Pode ser que eles tenham essa espada, mas não sejam espadachins full time. Qual o poder de haki desses dois monstros? Só dá para ficar na nossa mente por enquanto. Então é isso, galera. Se você curtiu esse vídeo, compartilhe com seus amigos para eles conhecerem a jornada de Mihawk. Se gostou, likezera. Fiquem ligados até os próximos vídeos. Valeu por assistirem. Fui.